socorro feito aqui em Maracaju. Defeito aí no módulo. Trocamos o módulo aqui. Colocamos outro. Trocamos dois conectores pequenos. O cliente vai lá para a oficina para nós trocar esse daqui. Mas até então agora tá tudo certo. Caminhão funcionando filé. Alguns detalhes para ser feito na oficina. Da partida, mano. Funcionamento 100%. Dá uma aceleradinha. Dá uma acelerada. Só alegria.